Fala, galera boa de luta! Sejam bem-vindos a mais um resenha aqui do UFC Fight Pass. Nosso programa semanal sempre a 1h da tarde, pelo horário de Brasília. Com o comentarista da casa, um convidado especial, todo esse leireado que você já conhece. Estamos aqui nos estúdios do UFC São Paulo e temos a honra de receber, galera, Carcará, Virna Jandiroba, fera brabíssima. Deixa eu cumprimentar você aqui. Estamos longe hoje aqui, né? Seja bem-vinda, Virna. Obrigada, eu que agradeço. Pô, tô ao lado dos meus ídolos, cara, que é isso. Eu que agradeço, vamos bater esse papo. É isso, tamo juntos, Demian. Mais uma semana, né, parceiro? Mais uma, Virna. Nossa. Tudo bem? Hoje o jiu-jitsu tá pesado aqui. Vamos pegar aqui, um pouquinho aqui, chega da congelada. Pois é. Galera, olha só, a gente tá ao vivo também pro YouTube, pras redes sociais. Pra você que ainda não assinou o Fight Pass, fica aqui o meu recado pra assinar o UFC Fight Pass. E também tá aqui o QR Code na tela pra você poder assinar o Fight Pass. E além disso, além de você ter todas as lutas na palma da sua mão, séries, documentários, a hora que você quiser, onde você quiser, o UFC Fight Pass traz tudo isso para você com um preço sensacional. É o UFC mais barato do planeta. É, o UFC Fight Pass Brasil. E além disso, eu quero te contar o seguinte. Você que é assinante, para você que não é assinante, assina agora para você curtir esse benefício que eu vou falar. Para você que já é assinante, tamo junto, já tá por dentro. Na próxima segunda-feira, gente, hoje é sexta. Na próxima segunda-feira, dia 21 e 22, segunda e terça, abriremos a pré-venda exclusiva para os assinantes Fight Pass do UFC São Paulo, dia 4 de novembro. Curtis Blaydes, Jailton Malhadinho na luta principal. Está se formando um card muito bom, fantástico, grandes nomes. A gente vai divulgar daqui para frente mais um pouquinho as lutas à medida que elas forem sendo fechadas, contratos assinados. Então vá lá na segunda-feira, já pré-venda para quem é assinante do UFC Fight Pass. Certo? Um baita de um benefício para você que é assinante. Você vai poder escolher o seu assento, no melhor lugar ali, com um preço bacana. Já vai garantir logo o seu lugar nessa festa, nesse show, dia 4 de novembro, UFC São Paulo, no ginásio do Ibirapuera. Grandes lutas, grandes nomes em ação. E para você que nunca foi no evento do UFC, eu te falo, vale a pena demais. Não só pelas lutas, mas por tudo que acontece em volta. É um show mesmo. Você fica o dia inteiro ali curtindo várias atrações, tendo contato com seus ídolos. E, pô, quem sabe a gente não se esbarra lá pra trocar uma ideia, bater uma foto. Você bater uma foto com o Demian Maia, né? Com o Carlão, com o Minotauro, comigo. Então, beleza? Tá aqui o lembrete, então. 21 e 22, segunda e terça-feira, pré-venda exclusiva para assinantes do UFC Fight Pass. Amanhã, você já sabe, é sábado. E sábado é dia de UFC, numerado, UFC 292. Temos a chance de trazer mais um cinturão para o Brasil. Amanda Lemos vem aí contra a Zhang Weili, a chinesa campeã peso palha. Tem disputa de cinturão entre os galos também, entre os homens, Aljamain Sterling e Sean O'Malley. São cinco brasileiros. Põe na tela aí, Fábio, o card para a gente poder conferir. Começamos pelo card preliminar, que está fantástico. Ó, já temos duas brasileiras em ação logo na largada. A Karine Silva enfrenta a Marina Moroz. A Andréa Lee enfrenta a Natália Silva. Duas lutas na categoria peso mosca. O André Petroski enfrenta o Gerald Mirchard na categoria dos médios. Brad Katona enfrenta a Corey Gibson, primeira final do TUF 31, categoria dos galos. Depois o Kurt Holobow enfrenta o Austin Hubbard da categoria dos leves, a segunda final do The Ultimate Fighter 31. Gregory Robocop Rodrigues, vivo ou morto, você vem comigo. Enfrenta o russo Denis Tchulyulin na categoria até 84 quilos. E também na categoria até 84 quilos, o ex-campeão Chris Weidman enfrenta Brad Tavares. O retorno de Chris Weidman depois daquela lesão gravíssima que ele teve na sua perna. Um card preliminar fantástico. E aí, a gente já faz a mudança pro card principal. Sente só, cinco lutas. Marlon Vera, Pedrinho Munhoz, categoria dos galos. Excelente oportunidade pro Pedrinho fazer essa nova arrancada pro cinturão contra o perigoso Marlon Vera. Damon Black Chico lutou semana passada, é isso mesmo, lutou sábado passado. Vai enfrentar o Mário Bautista, cobrindo então o Cody Garbrandt. O Damon Black Chico, categoria dos galos. Neil Magny pega o fenômeno Ian Machado Gary, invicto 12-0 na divisão até 77 quilos. E aí teremos as duas lutas principais. Zhang Weili, da China, campeã peso palha, enfrenta a desafiante, a brasileira, a paraense, brabíssima Amandinha Lemos,
na categoria peso palha, vale o cinturão da divisão e o mesmo vale para a cereja do bolo, a luta principal, Aljamain Sterling, o campeão, enfrenta Sean O'Malley, o desafiante, uma luta que já vem trocando farpas ali há um bom tempo. Esse cara que é um fenômeno, Sean O'Malley, vai pegar um atleta tão consistente que é o campeão, Aljamain Sterling. Lutas fantásticas que você vai curtir amanhã, 6h45, pelo horário de Brasília, o início do card do UFC 292. Beleza? Agora, ó, vamos lá para Las Vegas com a nossa repórter, a Evelyn Rodrigues. Evelyn, boa tarde. Ah, Las Vegas não. Las Vegas não. Pé, errou. Boston. Las Vegas não, André. É a força do hábito, minha querida. Titty Garden, é isso. Shipping up to Boston. Com certeza, né? With tô aqui, ó. Evelyn Rodrigues. Exatamente. Seed Garden Arena aqui em Boston, templo do esporte. A gente está aqui já nos preparativos para a pesagem cerimonial. O palco está aqui atrás de mim. Acompanhei de manhã também a pesagem oficial, aquela em que os atletas têm que passar pela balança e garantir o peso, né? Todos os 24 atletas desse card bateram o peso, todas as lutas estão confirmadas. São 5 brasileiros e um irlandês brasileiro também, né, André? Que está falando português, passou uma temporada no Brasil, vai adotar agora o sobrenome Machado pela primeira vez também dentro do octógono. Para quem não sabe, o Ian Gary é irlandês, casado com uma brasileira londrina, né, a Laila, e então ele adotou o sobrenome dela também como o sobrenome dele, por conta da família. Enfim, é uma história super legal, assim, pra gente contar depois, entrar em mais detalhes, mas vou falar um pouquinho rapidinho da pesagem, tá? Vou começar falando da luta principal entre o Aljamain Sterling e o Sean O'Malley, os dois no peso, 61 kg e 200 gramas, estavam muito bem de manhã, muita gente brincou, né, o físico do Aljamain Sterling, ele bem mais magrinho, a gente já tá acostumado a ver aí o Sean O'Malley magrinho, né, a gente viu hoje o Aljamain Sterling bem menor, ele já disse, né, que essa é a última luta que ele faria nessa categoria. Ele defendendo o cinturão do peso galo, a intenção dele é subir para o peso pena, para deixar o caminho aberto aí para o amigo dele, companheiro de treinos, né? Que agora me esqueci, ó, gente, eu tô grávida, esqueci Merab. O nome do menino, gente. Merab. Mas tudo bem, daqui a pouco o André me ajuda aí. Merab Dvalishvili, inclusive Merab está aqui com aquela jaqueta que ele roubou do Sean O'Malley na última luta do Aljamain Sterling. Os dois ali fizeram uma encarada, o Merab entrou com aquela jaqueta, pegou a jaqueta do Sean O'Malley, vocês lembram dessa história, né? Sim. Então, o Merab está andando aqui por Boston com a jaqueta, tá, gente? Então, ele vai aparecer provavelmente também na transmissão com essa jaqueta, fiquem aí de olho. O Eli Zheng também, a Amanda Lemos passaram pela balança, bateram o peso, 52,100 para a campeã e 51,700 para a Amanda Lemos. Essa que é a segunda luta mais importante da noite. Tá difícil hoje. Engasguei aqui. Enfim. Segunda luta mais importante da noite, as duas bateram peso. André, vou voltar pra você, daqui a pouquinho eu volto. Tá bom, querida, tá bom. Se recupere aí. Você pode tudo, Evelyn Rodrigues. Fique tranquila. Já vimos ali que as lutas de campeonato estão em cima, né? É aquela pesagem ali que não vale tolerância, libra de tolerância. Estão em cima, então, a Amandinha e a Willy Zhang, e o Aljamain Sterling e o Sean O'Malley já em ação. Damian, já teve que bater peso para cinturão. Faz diferença essa história da libra? Faz diferença. 450 gramas, mais ou menos. Faz diferença, mas, assim... Cara, peso é uma ciência ali muito, muito complicada, né? Uhum. Porque nenhum médico, nenhum nutricionista pode te ajudar. Inclusive, médicos, amigos meus, já pediram, né? Falam assim, como é que vocês fazem? Porque não existe isso, não existe... Uhum. Esse aprendizado é muito a metodologia de cada equipe. Então, a Nova União tem a dela. É muito empírico, né? É muito empírico e vai testando. Cada corpo é um corpo. Mas, cara, às vezes 450 gramas faz uma diferença, assim, cara. É mais chatinho. Sofre muito para bater o peso? Não. Que lógico que existe um sacrifício, porque existe uma restrição, então já é um sacrifício ali. Mas não, eu acho que não sofro muito, não. Não sofre. Eu bato bem. E você começou no jiu-jitsu. Ó, para quem não sabe, a Virna Jandiroba é... Acho que todo mundo que tá assistindo te conhece, né, Virna? Estamos aqui falando para a comunidade da luta, mas a gente fala também para a internet como um todo. Estamos no YouTube, estamos nas redes sociais. Atleta do UFC, categoria peso palha. Você está em qual posição no ranking hoje, Virna? Em sétima, acredito. Sétima do mundo na divisão até 52 quilos. Mas você começou no jiu-jitsu. Isso. Você começou na tua cidade lá em Serrinha, com quantos anos? Como é que foi? Então, na verdade, o meu primeiro contato com a arte, mas já foi no Kung Fu, na verdade, aos 13 anos ainda. Uhum. Aí depois eu fui pro judô, e do judô eu fui pro jiu-jitsu. Uhum. Lá em Serrinha, eu me profissionalizei no jiu-jitsu, né? Comecei a competir com 2 meses. E você tinha algum ídolo do jiu-jitsu?
Ah, caraca, ainda tem. Eu tô fingindo costume aqui, não, tá tudo bem. Naturalidade? Naturalidade, mas pô, cara, tá maluco, quem acompanha minha carreira aí sabe. E você treina hoje em dia com um grande amigo meu, isso, né, com o Renatinho Velame. A gente, na época que eu ia pra Champion, lá pra Salvador, treinar com o professor Luiz Dória boxe, o Renatinho treinava lá também, sim, né? É, treinava Amanda Leoa, ia, isso, lá treinar Cigano, tinha uma galera lá treinando. Uma galera da pesada, né? É, e aí o Renatinho tava lá sempre, ainda tava competindo, sim, na época, tava lutando e tal. E eu encontrei ele depois de um tempo, ele falou, não, mudei pra Feira de Santana e tô fazendo uma equipezinha, tá? A gente conversou. É. E aí começou a aparecer, né? É. Tem a Virna, né? É, tem a Yasmin Lucindo. Tem a Yasmin, que lutou semana passada. Só, isso só no UFC. É. Fora a galera da pesada que treina lá, que luta os eventos regionais, né, Virna? É, não, tem uma galera muito dura lá, muito dura. Ele levou, na verdade, Feira de Santana, é um interior com áreas de capital, né? Mas é o interior, então ele levou o MMA para o interior, né? Então isso fez muita diferença, né? Porque existia ali já aquele movimento em Salvador e etc, mas no interior, pra gente, eu que vim de Serrinha, eu não tinha esse acesso, né, a Salvador naquele momento. Então, pô, ele deu uma grande oportunidade pra gente, né? Eu tava falando com ele mais cedo, eu falei, tomara que o Demian esteja lá. Ele falou, vai estar na transmissão. Pô, cheguei aqui. Tava aqui e vai estar na transmissão. Exatamente, cara. É. Pô. O Velame é um craque, já narrei luta dele, né? Na época que ele tava na ativa lutando, sim, no início de carreira, ainda peguei, consegui narrar lutas do Velame, um cara que realmente é especial, entende muito, muito bom de chão também. É. Então, uma galera firme lá, legal, muito bacana esse trabalho. Aí, Virna, você se apaixonou pelo jiu-jitsu, se profissionalizou, foi atleta, sim, de jiu-jitsu, e aí você fez a migração pro MMA. Como é que foi esse teu insight de falar assim, vou sair na porrada? Ah, então, eu formei faixa preta, né, lá na minha cidade, lá em Serrinha. Como é que é o insight, André? Vou sair na porrada. Vou sair na porrada. No meio da... Vou brigar ali um pouco. Então, aí, na verdade, eu já tinha competido em alguns eventos, vinha muito para São Paulo competir, mas lá no Norte e Nordeste, como o meu sentido da minha atividade sempre foi a competição, tipo, e não tinha muitas meninas, né? Tinha meninas, mas não competiam mais e tal. Então, tipo, eu fiquei, poxa, quero competir, né? E não tinha muitas meninas lá. Na região para competir. Aí eu já estava flertando, né, com MMA. E aí acabou que foi em 2015, né, na estreia da Ronda e etc. Acabou que teve um evento lá na minha cidade e a galera foi lá selecionar e falou assim, ah, vamos. Aí com um mês a luta, eu falei, com um mês eu tava lutando MMA. Eu falei, sofri, chorava, falei, meu Deus, o que que eu tô, do jiu-jitsu, tá doido? Mas você treinava em pé já ou não? Nada, doida pra chamar pra guarda, eu falei, pelo amor de Deus, só vou lutar porque eu falei que ia. Mas depois dessa eu não vou mais, mas depois, caramba, eu quero mais uma, mais uma, mais uma, aí me apaixonei. E como é que foi o desfecho dessa estreia? Ah, ganhei rápido. Eu finalizei, né, com o Mata-Leão com 50 segundos. Oh. Adrenalizada daquele jeito. Falei, meu Deus. Pra cima ali. É. Caramba, Via. E aí, me conta aqui, você é formada também em educação física? Isso, formei agora, embora já, né, a parte burocrática, peguei o diploma agora. Ah, que legal, cara. Parabéns, então. Obrigada. Pela formatura, professora educadora física, Virna Jandiroba. Licenciada. E Virna, e o seguinte, isso aí, inclusive, a gente tava conversando no camarim, a tua formação em educação física e teu conhecimento em fisiologia te ajuda e vem te ajudando a se conhecer mais, conhecer o seu corpo, que é fundamental. Você, inclusive, vem de uma cirurgia no joelho, né? Tava numa trajetória fantástica, trilhando o caminho, já rumo ao cinturão, sim, infelizmente teve uma lesão. Fala pra gente como foi esse processo de lesão, a tua recuperação da cirurgia, conta pra gente essa caminhada. Então, aí eu lutei agora, né, em maio, eu tive um intervalo, agora estou obrigada, compulsório, e eu costumo brincar, né, porque essa é a terceira cirurgia de ligamento que eu faço. Eu fiz um ano passado, então, tipo... No mesmo joelho? No outro. No outro. Eu fiz uma cirurgia nesse daqui há muitos anos atrás, quando eu estava no jiu-jitsu. Ano passado eu fiz no direito, né? Depois que eu lutei, machuquei na luta com a Angela Rio. E aí eu fiz a cirurgia.
Aí, logo depois dessa luta, eu lesionei agora o esquerdo. Da então, última luta, você diz, com a Marina. Isso, com a Marina. Temos imagens aqui, Fábio, para ilustrar essas lutas? Não, eu machuquei na luta com a Angela Hill, é porque são muitas cirurgias. Não, mas é assim, essa daqui foi pós, foi quando eu voltei para treinar, já estava com a luta marcada, inclusive. Já treinando, entendi, isso, não foi na luta. Isso. Então, você lutou com a Angela Hill, venceu a Angela, isso, lesionou o joelho. Não, eu lesionei durante a luta durante com a Angela a Hill. Luta. Isso. Então, depois da luta, você teve que fazer... A cirurgia. Do direito, exatamente. Do direito, depois da luta contra a Angela. Contra a Angela, isso. É. E aí você... Recuperou, voltou contra a Marina. Isso, aí eu lesionei. Aí lesionou o outro joelho. É, eu costumo falar que agora eu tô sendo estagiária compulsória da fisioterapia. Eu já tô sabendo tudo, todos os estágios, tudo. Quem sabe se já embica ali pra fazer uma outra faculdade, né? Daqui a um tempo. Essa foi contra a Murata? Foi contra a Murata. É, essa você venceu por... Por nocaute técnico, né? Ela acabou machucando o... Olho. O cotovelo, é isso, foi. O braço, o olho ali ela foi. Ela não bateu e aí no segundo round, enfim. Naquela chave de foi, braço? Foi, na chave ali? De braço. É. Esticou bem, até achei que foi. Deslocou, né? Teve uma luxação. E aí você pegou uma atleta que é especialista na luta em pé, uma kickboxer brava, sim, a Angela Hill, e conseguiu botar o seu jogo em prática, né, Virna? Isso, foi uma luta muito boa aí e de teste também, né? Porque aí foi no primeiro round, ela tentou me botar pra baixo, fui defender e aí rompi o ligamento. Então, eu já voltei no segundo, eu sabia o que tinha acontecido porque eu já tinha passado por isso antes, né? Então, já voltei, tipo, qual foi? Eu falei, machuquei o joelho do meu professor. Ele machucou nada, foi ótimo ele ter dito isso. Tá tudo bem. Não machucou nada, na hora a gente reconstituiu o ligamento ali logo. É. E essa tua luta mais recente, depois que você teve a cirurgia recuperada, você pegou a Marina e impressionante o teu domínio da Marina. Você matou o jogo dela completamente. A Marina que é uma fera brabíssima, uma craque. É. A Marina Rodrigues, né? Ó, fintando embaixo, jogando em cima. Sim, sim. Então, a Marina, a gente tem uma luta muito definida estrategicamente, né? É, ela é, como você falou, ela é um excelente striker, né? E eu tenho um ótimo jiu-jitsu, então, tipo, vamos pelo caminho que, pra gente, é o caminho mais fácil, né? É, isso é uma... Então, a gente, né, quando eu tava treinando lá em Salvador, eu lembro muito parte estratégica muito forte, né? Sempre pensar a parte tática que veio depois também, a gente continuou nesse caminho... E o Velame teve essa criação também. Então, como é que é isso? Porque eu acho que nesse nível, é até um clichê falar isso, mas é isso que faz a diferença. Às vezes dois atletas num nível parecido, às vezes um até melhor que o outro, mas com uma tática e uma estratégia pior. E a tática que é treinada no campo. Não é tipo, as pessoas acham que tática, estratégia, você pensa, vou fazer isso. Não é assim, você tem que estimular aquilo durante o treino. Sim. E o Velame, ele deve trabalhar isso bastante com você, né? Porque é o que faz a diferença nesse nível. Né? Sim, eu acho que é isso. No alto nível, o detalhe é o jogo da regra, né? E que não é tão detalhe assim, né? A estratégia eu acho que é fundamental, né? Essa parte estratégica, você não entrar só pra brigar, entre aspas. Que era o que acontecia alguns anos atrás. Hoje vem mudando muito. O pessoal entrava pra brigar e vamos ver quem... É aquela coisa do coração, né? É. E tal, que todos temos muito coração, né? A gente tá aqui, a gente tem coração. Tudo pra chegar lá, isso, né? Isso, tem que ter, né? É. Então, mas aí eu sigo muito por esse caminho, né? Da estratégia, de usar a inteligência ali, né? Ao nosso favor. E o Renato, ele é ótimo nisso, né? Então, acho que a gente combina bastante também, né? Nessa parte. É a parte que eu mais gosto, você acredita? Tipo, você traçar a estratégia, ver o comportamento da atleta e tal. Eu amo isso. Você curte o processo. Eu curto. E não tem jeito. Para ter sucesso nessa profissão, por todo esse tempo que eu trabalho com isso, vejo e converso, você tem que amar o processo, né, Demian? Senão você chega num ponto que você se cansa do processo. É, sim. E aí você já tá lutando ali que pela, só pela bolsa. E tantos por cento da vida de atleta, né? Sim. Aquilo que o pessoal vê lá é um pedacinho. Sim. O resto todo é o dia a dia do treino, né? É a parte. Amar o processo faz toda a diferença, né? Ah, com certeza. Eu adoro, eu amo essa parte estratégica de analisar e etc. Eu acho que é a parte que mais me atrai, inclusive, na luta. Você pensa em um futuro, assim, você parar de lutar daqui a alguns bons anos, em ser, de repente, treinadora? Cara, eu... Nesse momento, agora, obviamente que eu posso mudar de ideia, né? Mas eu, inclusive, me matriculei agora no pós em psicologia e esporte. Eu acho que se eu for continuar na área do alto rendimento, eu quero ir por aí. Pode ser que eu mude de ideia, mas hoje eu quero ir por aí. Perfeito. Perfeito, que você vai ter toda a tua base
prática da coisa, sim, você vai pegar a teoria, conseguir aplicar e saber o que passa pela cabeça do atleta. É, exatamente. É. Eu acho que é importante, né? Você vivenciar e etc, né? Ter o conhecimento, né, empírico e o conhecimento teórico ali, né? Fazer essa prática, acho que é importante. Muito bom. E por falar em estudo, a gente já falou aqui do teu diploma, a gente tem imagens aqui da... Temos imagens? Temos imagens, Fábio? Da Virna recebendo o diploma. Tem? Cadê? Olha que legal. Ai, que massa. Foi na universidade lá em Feira de Santana? É, na Universidade Estadual de Feira de Santana. Ah, que legal. Olha aí, recebendo ali o diploma. Uma realização, né? Ah, sim, com certeza. Eu acho muito importante pra gente, né? Pra mim, pessoalmente, é muito importante eu saber que eu também tenho outras opções, né? Além da minha carreira como atleta, né? Isso pra mim é maravilhoso. Ó, Virna Caroli, hein? Caroli, esse é nome de atriz de Hollywood, cara. O Caroli é a minha segunda personalidade. É uma personalidade para cada nome. Que legal. Parabéns, obrigada. Virna. Obrigada. Parabéns. Eu imagino como deve... Aliás, nem imagino como deve ser difícil você conseguir conciliar treinos extenuantes, a vida de atleta de altíssimo rendimento, sim, com a vida de estudante universitário. Nossa. Ah, não, com certeza. Aí, então, eu, na verdade, apresentei meu TCC em 2015. Eu vim pegar o meu diploma, agora a galera foi muito compreensiva, inclusive, comigo, legal, e etc. Por conta dessas questões, né, de viagem e tal. E foi na época que eu já estava no MMA, né? E tava, mas não estava no UFC, não estava não tinha passado ainda pelos eventos que eu, que eu passei. Então, realmente... muito gratificante, né? Porque eu ia da minha cidade pra feira e tal, naquele bate e volta. Então, é um negócio que você fala assim, porra, cara. Consegui, ufa, exatamente. É trabalhoso. Sim. Agora aqui o seguinte, eu lembro uma época, você foi lá pra minha cidade, Niterói, sim, ajudar uma determinada pessoa a treinar. Sim. Certo? Sim. E essa determinada pessoa acabou cobrindo o seu lugar contra a Tatiana Soares. Tatiana, você vê. Nessa última luta agora que rolou. Você sabe de quem a gente está falando. Claro, né? Com certeza. Jéssica Batistaca. Jéssica Batistaca. Ela deixou um recado para você. Caraca! Fala, Virna! Pô, tô passando aqui para mandar um abraço para você. Dizer que tô muito feliz com a sua recuperação, que você tá se recuperando rápido, viu? Tô muito contente, logo você vai estar de volta aí aos octógonos. E, galera, a Virna é uma pessoa sensacional. A gente já tem uma amizade já há um tempo, né, Virna? Pô, Virna me ajudou no meu camp com a luta contra a Cláudia Gadelha. Fui lá pro Rio, ficou em casa lá comigo e mochilava todo dia no treino. Que raiva dessa mochilinha, tô vendo, tipo, lá, viu? Nossa senhora, dá vontade de tacar a Virna de cabeça o tempo inteiro. Mas muito forte, um coração gigantesco. Obrigado, Virna, por tudo, viu? Pela nossa amizade. É isso aí, tô feliz demais de ver você aí com a galera. Um beijo, tamo junto, Virna. Nossa, eu aqui cheio dos pelos, que né, os filhos, fica como? A gente que tem filho já viu, né? Não tem pra onde fugir, né? Mas ó, a galera aqui do PI, tá todo mundo pergunta de você. Como é que a Virna tá? O Bob, o Ryan, todo mundo pergunta de você, viu? Um beijo, tamo esperando você. Ah, vocês pegam a gente desprevenida aqui mesmo, viu? Meu Deus do céu. O negócio é a Vera, como a gente diz lá na Bahia. Que legal, cara. A Jéssica é maravilhosa, né? Eu tive o prazer, né, de conviver com ela, de participar do treinamento, quando eu ainda não estava no UFC, então foi muito importante pra mim, né? Contra a Cláudia Gadelha, depois tivemos nós três lá, maravilhoso, esse mundo da luta é incrível, né? Estivemos nós três lá no Instituto e tal, Cláudia é maravilhosa também, que eu já lutei também no Jiu-Jitsu, então tudo... Incrível, pô, que prazer. Você lutou com a Claudiana no Jiu-Jitsu? Já lutei com a Claudiana no Jiu-Jitsu também. No Mundial aqui da CBJJ. Eu lutei com ela de faixa preta já, de faixa azul também. Então, pô, legal. Esse mundo da luta, ele me traz presentes maravilhosos. É muito bom esses encontros e o que a vida vai trilhando os caminhos, você vê. Eu acho incrível. E ela me substituiu agora contra a Tatiana. Isso mesmo. Não foi do jeito que a gente queria. A Tatiana, pô, brabíssima. Possivelmente vai disputar o cinturão daqui a pouco. Mas é isso, um beijo pra Jéssica, que é maravilhosa, né? Beijo. A Jéssica Andrade também. Agora, você falou dessa luta, né? A luta que a gente fez junto aqui. Cara, é um jogo interessante, eu acho. Porque o forte dela é o jiu-jitsu, né? E a Tatiana, ela é boa ali, muito boa no wrestling e tal. Mas
ela pode ter um problema com a vena, sim, né? Sim, é o... É o que a gente tava falando, é né? É o antigo, você falou, você usou a palavra antigo. Kryptonita, né? Kryptonita. É, sim. É um jogo, porque eu acho que a Jéssica era um jogo melhor para ela, muito melhor. Sim. É porque a Jéssica é muito boa ali na trocação, mas ela acaba tendo um negócio que ela às vezes dá as costas, sim, né? Sim. Porque ela até falou agora, é, verdade, não mochilava ali. Aceita as quedas, né, muitas vezes. E com uma menina como a Tatiana é complicado isso, né? A luta tem muito isso de jogo. A Vina já é um jogo mais, bem mais complicado para ela. É, eu acho que a gente, eu espero fazer essa luta com a Tatiana, né? Ela, enfim, espero que dispute o cinturão, né? Espero que ela faça um caminho... trilho um caminho de êxito e a gente vai fazer essa luta, com certeza é uma luta interessante. Eu acho que eu tenho a kryptonita mesmo para vencê-la, embora ela seja cinturão, uma lutadora maravilhosa. Ganhar o cinturão para o Brasil. Ela é uma lutadora, um prospecto realmente, né? Tem que tirar o chapéu, mas eu acho que eu tenho esse game aí, fluindo, né? Como a água, viu, Ora? É isso, narrativa tem. Isso. É esperar os encontros da luta, né? Exatamente. Nos próximos capítulos, temos a luta de cinturão. Isso. Amanhã, o Elizang, Amanda Lemos, aí vamos ver o desenrolar da categoria, o que vem por aí para vir na Jandiroba, Tatiana Soares e Amanda Lemos, e Zang, Jéssica Andrade, enfim, categoria maravilhosa dos 52 quilos, né? Por falar em categoria maravilhosa e mulheres brilhantes, terça-feira agora, nós vimos mais uma se destacando. Eu tô falando do Dana White's Contender Series. Tivemos agora o segundo episódio dessa sétima temporada. A Eduarda Ronda simplesmente brilhou. Essa menina que é lá do Galpão da Luta da Bahia, treina com o Jailton Malhadinho, com o Eric Kong, com o Carlos Boi, aquela galera da pesada lá, de murro na cabeça e amasso no chão. Cara... Já apelidei a Eduarda de Ronda Madomedov, né? Vamos botar aqui na tela os melhores momentos dessa luta da Eduarda Ronda. Ela que lutou com uma outra brasileira, a Janaína Silva, e essa aí, a Eduarda Ronda. Tá ali com o Eric Kong, a galera do Galpão da Luta, e fez aquele jogo de amasso lá, sim, que a galera faz, né, Vitor? É. Olha o joelhinho ali, dominando a perna. Tudo bonitinho, né? É. Trabalho muito bem feito. A galera lá do Galpão da Luta, pô, maravilhoso. Ela treina lá na Bahia, sergipana, né? A primeira sergipana a entrar no UFC. Incrível, maravilha. Que legal, cara, que legal. Ó, e aí foi aquilo. Na montada, ground and pound, a Janaína deu as costas, ela pegou no Mata-Leão, o jogo que esse cara aí faz, né? É, faz Jailton muito bem. Jailton Malhadinho, né? Faz muito bem, né, cara? E aí, ó, entrada essa de perna. Essa quedinha aí. Pro ganchinho. Ó, menina diferente. Essa menina tem um algo mais. E foi contratado, obviamente, foi contratado depois que peso dessa performance. É a categoria peso palha. É, ficou dois, né? 52 quilos. E foi muito bem a Eduarda Ronda. Contundente, né? Eficiente. Contundente, eficiente. Não perdeu as costas ali, né? Já viu a possibilidade ali de encaixar a mão na transição. E não estava nem 100% conectada ali, né, o Demian, na conexão tava, certinha. É, ela estava um pouquinho desalinhada, né, mas ela encaixou ali, cara, foi bem, Mesmo não estando completamente alinhada ali, ela conseguiu pegar com pressão e finalizar, né, não deu para Janaína, parabéns a Eduarda, assinou com o UFC, mais um bom nome, essa menina invicta, a Eduarda Ronda, feliz da vida, né, que legal. E ó, você sabe, né? O terceiro episódio vem aí às 9 horas da noite. Os dois primeiros foram às 8, esse terceiro às 9 horas da noite aqui no UFC Fight Pass. Temos um encontro marcado terça-feira, 9 horas. Quem vai estar nessa transmissão? Fabinho, fala comigo. Roman Laurito nos comentários e Ivan Bruno na narração. Beleza? 9 da noite, terça-feira, mais um episódio do Dana White's Contender Series. Vamos lá para Las Vegas. Quero saber se a minha amiga Evelyn Rodrigues se Las Vegas não. Ela está em Boston. Boston. Massachusetts, em Evelyn Boston. Rodrigues. Eu nem consegui dar oi para a Virna direito, né, gente? Depois de me engasgar aqui, olha, tá vendo? Já me recuperei, tá tudo bem, tá? Eu vou continuar falando aqui da pesagem, como é que foi, só para todo mundo entender o que aconteceu na pesagem da manhã. Então, a gente já falou das duas lutas principais, né, que estão confirmadas, as disputas de cinturão. O outro brasileiro do card principal também é o Pedro Munhoz. Ele bateu o peso 61.200 para ele contra 61.700 do equatoriano Marlon Vera. E aí a gente tem três brasileiros no card preliminar, começando aí pelo Gregory Robocop, né, que pesou 84.400 contra 83.900 do Denis Tio Lilium.
A gente tem também a Natália Silva voltando ao octógono contra a Andrea Lia, aqui de Bi, né, pelo peso mosca. As duas no mesmo peso, 56 quilos e 700 gramas. E a Karine Keeler, que é a primeira brasileira a subir na balança, bateu também 56,700 contra 56,700 da Marina Moroz. Elas que fazem essa primeira luta aí desse evento tão grande aqui, o UFC 292 aqui em Boston. E olha só, Karine tá voltando pro octógono, tá super empolgada, né? Tá vindo aí de duas vitórias consecutivas, diz que vai buscar a terceira, vai enfrentar a Marina Moroz, que é ucraniana, da ATT, da American Top Team, que tá vindo de derrota pra Jennifer Maia e tá com sangue no olho. Depois dela a gente tem a Natália Silva também subindo ao octógono. A Natália, que tá vindo aí de duas vitórias por nocaute, né? Vitória Leonardo e Teresa Bledá. Também venceu a Jasmine Jadudavicius no UFC. Tá muito empolgada, vindo aí também com uma hype muito grande nessa categoria. Vai enfrentar a Andrea Lee, que tá vindo de duas derrotas consecutivas. E tem também a volta do Gregory Rodrigues, que contou pra gente que tá com um chip novo, né? O apelido dele é Robocop. Diz que trocou o chip depois aí da derrota pro Bruno Huck no Rio de Janeiro no começo do ano. Tá vindo renovado para conseguir uma vitória no UFC. E a gente vai ver agora, então, a expectativa desses três brasileiros aí para esse evento UFC 292 aqui em Boston. Podem esperar uma luta muito empolgante. Eu estou chegando para deixar tudo lá dentro. Quando fechar aquela porta do octógono e falar, esse é o momento, comece a luta, eu vou entregar tudo. Eu vou deixar todo o meu coração lá e me preparei para isso. Ela tem muitos pontos fortes, ela também tem pontos fracos. Ela é uma atleta bem completa, ela tem uma boa trocação, tem bons chutes, tem uma luta agarrada boa. É uma atleta dura. E eu me preparei para isso. Eu me visualizo conseguindo fazer tudo que eu treinei. Tenho certeza que eu fazendo isso, no final, o meu braço vai ser erguido. Em nome de Jesus, eu creio. Estou 100% preparado e muito feliz de estar aqui. Tá entrando num card numerado, um grande card. Eu quero isso, eu gosto das pessoas ali na arena. Então, estou bem empolgado para esse sábado. Ah, o Denis é um cara bem duro, né? Um cara que vem do striking. É um cara que tá com uma derrota no UFC, assim, né? Tá eu e ele vindo de derrota ali, mas eu acho que ele tá numa posição um pouco desfavorável, né? E acredito que ele vai vir com tudo. Eu sempre me preparo pro melhor dos meus adversários, eu tenho isso na minha cabeça. É a luta mais importante da minha vida, né? Então eu sei que eu vou enfrentar um cara duro, mas com certeza ele tem que estar ligado no que vai estar na frente dele. E eu tô com muita vontade de vencer, tô muito bem preparado. Sei tudo que eu preciso usar para trazer essa vitória e, com certeza, a luta vai no meu caminho. Eu chego aqui para decidir. Eu não luto por decisão, então vamos fazer acontecer. Como a gente sempre faz no camp, os meus treinadores e eu sentamos e analisamos todos os jogos de todas as lutas que ela fez e colocamos os meus pontos fortes em destaque para quebrar o jogo dela. Ai, gente, na minha cabeça acontece de tantas formas possíveis que até é difícil de colocar em palavras, mas como eu disse, eu vejo a minha vitória. Se for no primeiro, segundo, terceiro, eu vou ganhar. Confiante, a Karine Keeler, que tem esse apelido, não é à toa. Essa menina aí, ela vem de 7 vitórias consecutivas, a Karine, tá com Gilly Ribeiro lá no Paraná. E o jogo de chão dela melhorou. Cara, essa menina pega pescoço, pega braço completo. E olha que curioso, ela e a Marina lutaram fora do UFC. É mesmo? É uma revanche. A Marina venceu ela por armlock. E logo depois que a Marina venceu a Karine, ela entrou no UFC. E lutou com a Jojo e ganhou a Jojo. Ou seja, foi a última luta da Marina Moroz antes de entrar no UFC. E a Karine agora tem a chance de... dessa revanche, né, de vencer adversário. Muito boa lutadora, a Karine. A Karine é brabíssima, brabíssima. Assisti as últimas lutas dela, com o jiu-jitsu muito afiado. E vamos ver se ela dá o troco agora, né? Pois é, a expectativa é essa, né? Aliás, essa categoria peso mosca, que tem ótimos nomes pro Brasil, e a Karine faz parte dessa renovação entre as mulheres na categoria até de 57 quilos. E é impressionante que, assim... é primeiro round, vamos que vamos, é pescoço, é pé, tudo, cara, ó. É mão na cara, guilhotina. Muita intensidade, né? Muita intensidade, Demian. Muita, ó. Essa luta dela contra a Poliana Botelho, outra brasileira, você vê, ó. Mete a mão e vai pra cima, cara. Não para, até conseguir. É. Olha lá, Demian. Sim. Não, então, você, provavelmente depois dessa derrota aí por chave de braço, ela tenha corrido atrás, né, de virou fechar a chave, esse gap e...
do jiu-jitsu ali, porque você vê tudo finalização, né? Tudo finalização, cara. Virou a chave. E é pescoço, é botinha. Inclusive, ela machucou a menina última que ela lutou, até a menina brasileira também. E variação, né? Variação. Você não sabe o que esperar. E muito atlética, forte, impositiva. Foi a Kathleen Souza. Obrigado, Fabinho. Foi a Kathleen Souza a última luta dela. A Kathleen lá do Dedé. Não. Essa é a Kathleen Vieira. Essa é a Kathleen Vieira. Foi a Kathleen Souza, né? Sim. Do 57. E tem também a mineirinha, me fugiu o nome dela. Natália. Que fala. A Natália. Essa é brava demais também, André. É outra, cara. Você vê. E mesma categoria de peso, Dani. 57 quilos. Brava. E a luta na sequência. Vai lutar a Karine, que abre o card. Na sequência, vamos ter já a Natália contra a André ali. Se a Karine vem de 7 vitórias, a Natália vem de 9. Na sequência, na organização, se não me engano, são 4 seguidas. Sim, eu acho ela muito assertiva, eu acho que ela é agressiva e inteligente ao mesmo tempo, né? Acho que ela tem essa combinação boa. Quedas boas também, né? Ela te bate em pé e te finaliza no chão. É isso mesmo. Cara, a menina é muito implacável. E simpática, né? Muito simpática, né? Isso, eu fico impressionado. Ela fora do octógono... Me bate vê, sorrindo, né? É, um sorriso. Aquele rostinho de menininha, quando entra, cara, vira uma fera. É verdade. Em pé, aquele estilo meio de taekwondo, né? Ela é muito solta as pernas. Né, André? Sim. A perna muito solta ali, os chutes, um boxe muito... Olha o chute rodado aí. Ela é muito perigosa. Muito perigosa. O boxe... Muito explosiva, ela é muito atlética também, André. Muito atlética, assim. Além de toda a técnica e estratégia, ela é diferenciada ali fisicamente. Tem um vigor físico, é verdade. É verdade. E treina lá no time Borracha, né? Com o irmão do Paulo Borrachinha. Me fugiu agora o primeiro nome do Borracha, cara. Estamos todos grávidos aqui. Estamos todos grávidos aqui. A memória também está A minha sorte que eu tenho um oráculo aqui no ouvido, chamado Eduardo Odoni, que ele fala aqui no ouvido. É o Carlos Borracha, o irmão do Borracha. Beijo, Edu. Valeu. O Carlos Borracha. Então, a Natália treina lá com a galera, com o Carlos Borracha, com o Paulo Borrachinha, que luta no UFC 294. Né, contra o Hamza Chimaev, mas isso é papo para uma outra resenha. Agora, essa menina Natália é outro nome dessa renovação da divisão até 57 quilos. E temos ótimos nomes. Temos a Tainara Lisboa. E aí vou acabar sendo... eu não vou conseguir citar todo mundo, então é melhor não continuar citando, né? Vou ser injusto aqui. Mas uma ótima categoria de peso. E aí na divisão dos médios, divisão que o Damian já lutou, inclusive, disputou o cinturão, temos o Gregory Robocop, que segundo o próprio mudou o chip depois daquela luta contra o Bruno Huck e vai pegar agora o Denis Tchulhulin. Cara, o Gregory é o seguinte, o bicho é um monstro, 1,90m, Damian, pô. É muito grande pra categoria. Muito grande, cara. E muito forte, né? Forte. Ele chama atenção porque ele é muito forte mesmo. Eu não sei nem como ele baixa de peso. Pois é. Ele é parece muito seco, né? Ele parece um 9'3". Ele tem um shape assim, né? A famosa carcaça. Famosa carcaça. Não, o cara é diferenciado. Ele 9'3". Muito forte. E pra essa luta, vocês me corrijam se eu estiver errado. O Gregor é um faixa preta de jiu-jitsu de alto nível. Faixa preta de judô. Se apaixonou pelas mãos, porque é um cara que tem pegada. Pega muito. Agora, ele vai pegar um russo, o Tchulhulin, que das 10 vitórias, nocauteou 9. Pega demais. Também. Né? E eu acho o Gregory até melhor que ele em pé. Mas assim, se pudesse não correr o risco, né, Virna? Eu vou por aí. É o que a Virna... É aquilo que a gente estava falando antes, né, com a Virna. Tudo é a estratégia ali da luta e como ele treinou pra aplicar aquilo. Porque não adianta falar, chegar na hora e falar, não, vou botar pra baixo. Tem que treinar no campo, porque isso acontece muito, né? Fala, não, beleza, eu vou botar pra baixo, mas deixa eu treinar bastante boxe aqui. Aí chega na hora, você não tá estimulado àquilo, você cansa. Né? Porque botar pra baixo cansa. Aí você fica com medo de cansar e você não entra. Então, assim, você tem que fazer no treino o que você vai fazer na luta. Né? E o que você fez no treino, você vai fazer. Porque é muito rápido o negócio, né? Você nem não consegue... Pensar, não tem muito tempo para pensar. Você faz, né? Faz. E isso, cara, você falou isso numa transmissão e a gente conversou muito sobre isso. E isso me abriu, assim, a gente vai vivendo, aprendendo, trabalhando, aprendendo com quem entende mais que a gente. Me abriu uma visão e eu observei isso, só fazendo esse adendo rapidinho aqui, na luta do Vicente contra o Rafael. Vicente Luca, Rafael dos Anjos. Certamente... O Rafael estava condicionado àquelas entradas de queda, aquele jogo ali, e ele não conseguiu virar a chave durante a luta que ele precisava fazer. E o Vicente estava condicionado, claramente eu vi, porque eu sei, porque o pessoal treinava isso contra mim também,
a matar logo a mão do Rafael, para o Rafael não cinturar ele nas costas. Sim. Então o Rafael não conseguia ali ter muita estabilidade na hora que chegava nas costas em pé. Porque o Vicente já virava matando um punho dele ali, né? E aí agora eu te falo. Ele teve esse estímulo no treino. Com certeza. Na Brasília Luta Livre com o Renato Ferreira. O Renato Ferreira, o mestre de luta livre dele, me mandou um vídeo. Ele fazendo aquele jogo de grade, matando uma possibilidade não, do jogo. Não, eu não tenho dúvida então nenhuma. Então foi... É, porque isso você não consegue pensar na hora. Falar, não, ele vai fazer isso, então eu vou segurar a mão. Se você não estimulou ali, você pode até fazer uma vez ou outra, mas você não vai conseguir. Porque até o condicionamento específico de como você vai colocar o ombro, o braço... Vai mudar. É, você vê. Então, o jogo que era bom pro Rafael, que era trocar, não estava condicionado, e o Vicente aproveitou isso e venceu a luta contra o Rafael dos Anjos, né? Coisas da luta, né? Que a gente vai esmiuçando aqui. Bacana. Vamos voltar pro evento de amanhã? UFC 292, card principal. Teremos o Pedro Munhoz contra o Marlon Vera na luta de abertura desse card principal. Uma ótima oportunidade pro Pedrinho tentar subir ali pro top 6 da categoria dos galos. Como é que você está se sentindo para essa luta? Só de olhar no papel, né, o seu currículo e o dele, já dá para ver que candidato à luta da noite. Ah, certeza. Ah, o Chito é um lutador bem experiente, bem duro, assim como eu. Acredito que nós temos quase os mesmos números de lutas na organização e fora da organização também. E agora, esse sábado, aqui em Boston, me sinto muito bem. Como é que você se prepara para um cara como esse, Pedro? Ah, os treinos na América Top Team são... bem específico mesmo, bem forte. Nós temos lá vários tipos de lutadores que lutam em diferentes organizações do mundo inteiro. Então, nós conseguimos assim, assistir ele, os meus treinadores assistindo os tapes da luta dele e tentar fazer a combinação com os parceiros de treino da forma correta, que tem o mais estilo parecido com o dele, e com isso desenvolver uma estratégia para poder vencê-lo. Analisando assim essa luta, né, friamente, assim, como é que você imagina que ela vai acontecer? Eu já li essa luta e imagino ela em aspectos diferentes, né? Desenrolando no chão, sendo uma luta mais em pé. Mas eu vejo que eu vejo da forma que o Chito luta, que o Luto vai ser uma luta mais envolvida na parte em pé, vai ser uma luta bem agressiva. Galera do Brasil, conto com a presença de vocês assistindo no UFC Fight Pass no Brasil, sábado é Brasil. É, que legal. Confiança do Pedrinho Munhoz. E no papel, a Evelyn foi assim, no alvo. No papel, essa luta tem chance de ser a luta da noite, porque são dois caras que entregam muito, né, Demi? Sim. É, o título ele veio de uma luta ali que foi uma luta dura pra ele, né? Sim, Cody, né? A última, né? Vamos ver como ele vai voltar agora, como vai voltar a cabeça dele, né? Que título vai estar, né? Você lembra que ele deu uma travadinha, total, né? Total, foi. Ele, foi alguma coisa psicológica ali. Então, assim, a gente tem que saber se ele resolveu isso e vai destravar agora ou não. Porque se não destravar com o Pedrinho, ele vai... sofrer ali, porque o Pedrinho é duríssimo, né? Duro, um cara muito intenso, né, Vina? É, com certeza. É isso que o Demian tá falando, é muito importante, né? Essa questão, né? A gente vê como a gente vai se apresentar no dia e etc, né? Eu acho que é muito por aí. O Pedro é, né, com certeza, duríssimo. É dono de uma guilhotina poderosíssima, o Pedrinho Munhoz, que tá nessa corrida, e ele mesmo já deu entrevista, já falou, que vem para tentar mais essa corrida pelo cinturão. Ele é o décimo colocado da categoria dos galos e o Marlon hoje é o sexto. Então, ele tem a possibilidade, caso ele vença o Marlon Vera, que você tem imagens dele batendo o Dominic Cruz, lutou com grandes nomes da divisão também, o Marlon Vera, está na sexta posição. Então, o Pedrinho tem a oportunidade de, caso vença, na atualização do ranking na próxima terça-feira, ele pegar esse lugar do Marlon Vera no ranking da divisão até 61 quilos. Nas apostas, o Marlon é o favorito. Eu acho que muito por conta também de diferença de idade, 30 anos tem o Marlon, 36 o Pedrinho, está mais à frente do ranking, vinha de uma sequência boa de vitórias, então o mercado entende, vê o Marlon favorito para essa luta, mas é uma luta que tem tudo para pegar fogo, os dois caras que se entregam no octógono, e o Marlon... O que o Demian falou também foi no alvo. Vamos ver que Marlon vai vir para essa luta contra o Pedro Munhoz. Tem que desbloquear. Porque se não desbloquear, contra o Pedrinho, pode estar enrolado, porque o Pedro é um cara muito, muito intenso e está com sede de vitória para tentar mais essa corrida para o cinturão da divisão. Vamos voltar lá para Boston. O
TD Garden com Evelyn Rodrigues. E aí, Eve, nós teremos duas disputas de cinturão, hein? Podemos acordar no domingo com o cinturão peso palha feminino do UFC. Peso palha pode voltar para o Brasil, né? Depois que a Jéssica Batistaca foi a primeira brasileira a conquistar esse título. Agora a gente tem a chance da Amanda Lemos conquistar esse título. Sei que a Virna, que está no estúdio, vai ficar de olho nessa luta, com certeza, de olho ali na categoria dela, porque a Amanda é número 5 do ranking. A Virna está embaixo, número 7. A Amanda é a quinta colocada e já vai disputar o cinturão contra a Weili Zheng. A Amanda que tem, na verdade, 9 lutas no UFC, são 7 vitórias e 2 derrotas. E ela é também a recordista em número de vitórias por via rápida na categoria, juntamente com a Jéssica Batistaca e também a Rose Namajunas. Cada uma delas tem 5 vitórias por via rápida, que é aquela vitória, que são as vitórias somadas, né? De nocaute e finalizações somadas. E ela também é a atleta que mais aplica knockdown nessa categoria. Ela é imbatível nesse aspecto, ela é a número 1 disparada. Amanda Lemos, que é muito forte. São 8 nocautes, 3 finalizações, 8 vitórias no primeiro round, mas a gente fez assim uma matéria especial para contar um pouco a história de vida da Amanda Lemos, que pouca gente conhece, né? Ela é aquela brasileira que começou de baixo, que passou por muita coisa para chegar onde ela chegou hoje. Vai enfrentar uma chinesa muito técnica, que tem um recorde também incrível dentro do UFC e também na carreira, né? São 23 lutas. São 23 vitórias, 3 derrotas, são 11 nocautes, 8 finalizações. Ela venceu 23 das últimas 25 lutas, pegou só pedreira também no UFC, a Weili Zheng. A gente fala Weili Zheng, né, porque o primeiro nome dela é Weili, Zheng é o sobrenome, mas na China é o contrário, eles usam o sobrenome primeiro, então fica Zheng Weili. Aí, enfim, cada um fala um pouquinho de um jeito, mas a Weili Zheng, ela tem também essa coisa de chegar querendo mostrar serviço, né, tá defendendo o cinturão pela primeira vez, depois de ter retomado o cinturão na última luta. É uma disputa que tem tudo também para ter fogos de artifício dentro da arena, mas a gente vai contar agora um pouquinho dessa história da Amanda Lemos, para você que não conhece essa brasileira forreta, começar a conhecer a partir de agora. Sabe aquele ditado, quem é brasileiro não desiste nunca? Ele cai como uma luva na história da paraense Amanda Lemos. De origem humilde, ela sempre foi muito esforçada na busca de seus objetivos. Acho que eu já fiz um pouquinho de tudo, já vendi maçã na mão na praça, já fui flanelinha, já fui garçonete, já fui ajudante de cozinha, já fui vigilante, já fui mototáxi. Sendo honesta, ganhando dinheirinho honestamente ali, tá tranquilo. A história da Amanda com o mundo da luta começou meio que por acaso. Primeiro treinando boxe, depois Muay Thai. Quando viu, ela já estava lutando o MMA. Mas quis o destino que um acidente atrapalhasse o caminho na nova profissão. Eu sofri um acidente de moto saindo da academia, do treino, e apaguei, já acordei no hospital. Eu não sabia, né, que eu tinha quebrado o osso, mas eu sentia dores, não podia ficar muito tempo em pé, muito tempo sentado, que doía demais. Foi nessa época que ela recebeu uma ligação que mudaria sua vida para sempre. Eu liguei pra ela, falei, tá onde? Eu tô no ponto de táxi. Falei, caramba, que loucura. Te chamaram pra lutar UFC. Tá pronta? Eu falei, tô. Faz uns 6 meses que ela não treinava. A paraense encarou o desafio. Entrou no octógono contra a americana Leslie Smith, lutando 2 categorias acima, no peso galo. Perdeu por nocaute técnico no segundo round, mas impressionou pela garra. Por causa de novas lesões na coluna, porém, teve que passar por uma cirurgia. O pós-operatório foi complicado. Precisou de outras 2 cirurgias de correção. Na mesma época, ela caiu no doping e foi suspensa. E mesmo com todos os problemas, Amanda ainda matou no peito mais um desafio na vida pessoal. Se tornou mãe da Rebeca. A Rebeca, ela é filha da minha irmã. Quando ela nasceu, aconteceu umas complicações com a mãe dela. Ela teve que ficar no hospital. E aí eu trouxe a Rebeca para casa. Virei mãe, do nada, assim, sem saber, né? Não era algo que eu procurava, mas aí ela chegou na minha vida para mudar minha vida, assim, total, assim. Que hoje eu vivo para ela, assim. Quero dar tudo de mim para ela, assim. Em 2019, ela teve uma nova chance no UFC contra a americana Miranda Granger. Dessa vez na sua categoria, o peso palha. E ela não perdeu tempo. Venceu por finalização no primeiro round. Amanda Lemos!
De lá para cá, a brasileira não parou mais. Já são 6 vitórias e apenas uma derrota. Neste sábado, em Boston, nos Estados Unidos, Amanda Lemos vai para a luta mais importante da carreira. Ela vai ter a chance de disputar o cinturão do peso palha contra a atual campeã, a chinesa Wei Li Zheng. Um sonho que a paraense cultivou ao longo de todos esses anos e que finalmente está prestes a realizar. Eu vou gritar, eu vou pular, eu vou dar cambalhota, eu vou chorar, eu vou fazer um monte de coisa. Com certeza vai ser a coroação de tudo que eu passei e vou trazer esse cinturão. Wei Li Zheng tem 34 anos e vem de 2 vitórias consecutivas. Na carreira, venceu 23 lutas e perdeu apenas 3. A chinesa é conhecida por ser muito técnica. Soma 19 vitórias por nocaute ou finalização. Um desafio gigante, mas não maior do que os obstáculos que a Amanda Lemos encontrou ao longo dessa jornada chamada vida. E se a brasileira está pronta para se tornar campeã? Alguém ainda tem dúvida? Cara, parabéns, hein, Eve? Que matéria, hein? Eve é muito, muito faixa preta, é muito braba, cara. E aí tava aqui de olho, não conseguia nem todo mundo, o olho. Né? Todo mundo. E a edição fantástica também do nosso timaço faixa preta aqui. Que trajetória, hein? Que trajetória, Virna, impressionante. Pô, me emocionei aqui. Todos nós, né? Que trajetória, maravilhoso ver as brasileiras chegando, os brasileiros chegando, né? E a gente sabe que a gente enfrenta muitas dificuldades, né? Então isso torna mais saboroso, né? Essas histórias do esporte é o que vale a pena, né? De superação, isso faz parte do ser humano querer ver isso. Acho que quando você vai assistir uma luta, é muito importante essas matérias e ter, né, como a gente faz aqui no Fight Pass, esse tipo de coisa, porque é muito mais legal você saber a história por trás. Claro. A luta ali é o final do negócio, mas você saber a história por trás dá muito mais valor, que é uma coisa que a luta não existia antes, né? Antes a luta era só luta. E aí eu lembro que o pessoal do surf falava isso, cara, vocês têm que fazer, tem histórias fascinantes, que o surf sempre fez muito isso, né? E aí mostra ali, o surf é um negócio, mas o mais interessante é o dia a dia, tá? Humanizar. E a gente... Né, esses documentários que a gente tem aqui no Fight Pass, esse tipo de coisa eu acho que é o mais legal, o mais interessante para assim, ser o suporte para você assistir a luta com muito mais interesse. Eu acho que sim, que é isso, a questão de humanizar, né, você se comunicar, né, com o público, né, através disso, né, de coisas muito humanas, né, a superação, né, as vulnerabilidades, é maravilhoso. Até porque, atrás da lutadora, tem o ser humano, né? Exatamente. E essas histórias é que compõem mesmo a vida. Vamos fazer aqui chaves da vitória para Amanda Lemos e para Wei Li Zheng? Porque é o seguinte, a gente sabe do calibre da campeã, da chinesa. É muito braba, muito sólida, boa em pé, poder de nocaute. Ela perdeu a primeira luta lá atrás que fez, depois emplacou 21 vitórias seguidas. E depois só perdeu 2 vezes para a mesma atleta, que é a Rose Namajunas, que era campeã da divisão. É o jogo que não bate. O jogo não bate, o jogo não casou, a Namajunas tem o número dela, né? E eu percebi que a Zhang evoluiu muito depois que ela passou a treinar com o Henry Cejudo. Ali aquele jogo agarrado, principalmente, de controle. Só que a Zhang aceita um tipo de jogo que é bom para a brasileira, que é aquela trocação ali na curta, né, Virna? No pocket, ali na curta distância. Sim. E aí a Amanda tem chance de meter a mão. Não, com certeza. A Amanda tem um poder de nocaute, tem as mãos muito pesadas, né? E eu acho também. Acho que por aí, embora a Wei Li Zheng seja muito inteligente também, né? Ela é uma atleta que ela já se provou muito inteligente, mas a mão da Amanda é poderosíssima. Onde pega, não nasce cabelo. É a famosa mão de marmita, né, Virna? Poderosíssima. E tem chutes. Uhum. E o incrível é que a Amanda prova pra gente que a idade, na maioria das vezes, nesse nível, é só um número. Porque ela tem 36 anos de idade, super atlética, muita explosão, força, potência. Olha lá. E uma coisa que eu achei interessante, que é uma coisa até que na época a gente treinava lá, eu, Renatinho lá, o professor Dória falava muito, né, o Pitu também, que foi meu treinador,
Cara, o atleta que bate andando pra trás tem que ser muito técnico, né? É, e você viu ela ali, uma das lutas dela, lá andando pra trás e soltando uma mão. Pesada. Não é pra qualquer um. Não é pesada. Exatamente, pesada. E fica mais pesada porque ela pega o encontro também do outro atleta, o atleta vindo pra cima, né? É, então você vê que ela é técnica, ela tem essa potência, mas ela também é ela sabe a hora de jogar mais técnico ali, mais alinhado. Sabe a hora que a atleta sente, você vê ela explodir mais aberto, que não tem tanto perigo do contra-ataque. Em pé, ela é muito inteligente. Vamos ver no agarre, né? Com a, não sei o que a Virna acha ali com a chinesa. Eu acho que a Amanda ela é completa, né? Acho que ela é bem completa. É, ela tem finalizações também, finalizou a Waterson, né? Que é uma atleta muito dura. Uhum. Mas eu tô curiosa também para ver, né? Porque a Elisen também lutou com a Carla Esparza, que é uma excelente grappler e lutou muito bem, né? Dominou, né? Dominou, exatamente. É. Lutou muito bem, então eu tô muito curiosa para ver essa luta. Eu acho que as duas, elas têm muita... É, potência física também, né? Né? São imponentes fisicamente. Eu acho que vai ser um lutão. Perfeito, perfeita análise aqui da nossa comentarista aqui no Jandiro. E aí, imagens da Weili Zhang, que a gente vem falando dela aqui, é uma atleta completa. Foi quando ela foi campeã, né? Sim. Ela pegou o cinturão da Jéssica. Esse foi o nocaute do ano de 2022, esse soco giratório contra a Joana. Lutão. Né? Que lutão. Com a Joana, cara. Foi? E aí, ela defendendo o cinturão, né? Ela pegou o cinturão, na verdade, da. Da Carla Esparza, a Weili Zhang, vai para sua primeira defesa nessa segunda corrida dela como campeã da divisão, né? É, vamos... Já temos imagens da Zhang comemorando, não acreditando. É muito carismática também a Zhang. É, com certeza. Boa praça, né? A gente tem aqui o ranking da categoria peso palha aqui, ó. Essa aqui é top do mundo, ó. Olha só, top 12. Weili Zhang campeã, Carla Esparza, Rose Namajunas... A Yan Xiaonan, que está na fila para disputar o título, pode ser bypassada pela Tatiana Soares, que é a quarta colocada. A Amanda Lemos, a quinta, vai disputar o cinturão. E aí temos Jéssica Andrade na sexta posição. Olha só, são 7 atletas do Brasil no top 12 do peso palha. E aí temos ali ó, a Virninha, sétima colocada na divisão até 57 quilos no mundo. Mackenzie Dern, Marina Rodrigues, a sequência do Brasil, Tisha Torres, e aí Amanda Ribas e Luana Pinheiro, que é outro nome que tá chegando com força. Então, olha só, 5, 6, 7. Um ranking brasileiro. De 12. 7 de 12. E sendo que uma delas, a Amanda Lemos, vai disputar o cinturão amanhã. E a Virna, quando voltar, vai estar ali também para chegar. E o que me chama a atenção também, duas chinesas ali, né? Sim. A campeã e uma chinesa no top 3. Uma coisa mudando, né? O UFC começando a ser muito mais internacional, porque antigamente era só americano, brasileiro, e um leste europeu ali, um russo e tal. Agora você vê China. É, a China vem com força. Eu tenho a impressão que a Weili Zhang foi projetada para isso, né? Me parece que ela foi muito projetada para ganhar, né? O pessoal na China é paciente, né? É. Então, assim, eles fazem um projeto para 10 anos, mas na hora que eles vierem... É. Vem quente. É. E você acha que fisicamente ela é muito... Ela é bem adaptada para esse peso, 52? Ah, eu acho, cara. Eu acho que ela é muito forte, né? Para o peso, eu acho que ela tem um vigor físico impressionante. Uhum. Diferenciada, uma atleta, né? É uma das maiores favoritas da noite, a Weili Zhang. E a Amandinha tá aí para quebrar a banca. Né? É, com certeza. Vamos ver. Essa é a nossa torcida. E vamos ver os palpites, então, da galera do Fantasy. Você sabe que o Fantasy é o game do UFC. Você se cadastra gratuitamente, brinca, se diverte com seus amigos, cria ligas e ainda por cima concorre a prêmios todo mês. Você fica ali nas primeiras posições do Fantasy, você ganha brindes fantásticos dos patrocinadores do UFC, da Venom, da Monster, muito legal. Ó como é que tá o palpite da galera no Fantasy no momento. Ó, o Sterling é o favorito, o Vera levemente favorito, a Natália esmagadoramente favorita pra cima da Andréa ali. Esse, André, esse Fantasy é só Brasil ou é mundo? Só Brasil. Só Brasil, tá. Esse aqui é só Brasil, é o .com.br. Olha como é que tá Zhang e Lemos. A galera tá levando fé na Amandinha, hein? É. A galera no Fantasy tá levando fé pra brasileira. E ó, o Robocop, ó, 95%, esmagador, né, cara? E a Karine Silva Killer também, ó, maioria esmagadora acreditando numa vitória da Karine Silva. Que legal, cara. Então você se cadastra de forma 100% gratuita lá em ufcfantasy.com.br. Você brinca, se diverte, cria ligas. Pô, e ainda concorre a altos prêmios, né? Meu amigo Felipe Pacheco
trader de MMA, ganhou agora no último mês que passou. Fez um vídeo lá com os brindes dele. Pô, boné, camisa, squeeze, cartão pra você comprar, pô, de R$500. Cara, deu até vontade de ter um... de ganhar o kit daquele, né? Bom, na luta principal, você já sabe, teremos o Aljamain Sterling contra o Sean O'Malley, categoria dos galos, vale o cinturão, então fique esperto. Grandes lutas amanhã, diretamente de Boston. A gente volta para lá agora para se despedir da Evelyn Rodrigues. Evi, que evento sensacional. Falei agora da luta principal aqui, o Aljamain contra o Sean O'Malley. O Sean O'Malley é amado e odiado, mas independentemente, fora extra-octógono, dentro do octógono, é um moleque de verdade, muito bom atleta. Com certeza. Aqui em Boston, a torcida está um pouco dividida, mas eu senti a torcida mais para o lado do Sean O'Malley até do que do Aljamain Sterling. Né? Ele tem esse jeito polêmico, gosta de se vestir extravagante, né? O cabelo sempre colorido, de um jeito diferente ou de outro. Assim. Agora está bem colorido, está bem arco-íris. Na última luta dele, eu acho que estava mais cor-de-rosa. E ele tem essa coisa, né, de... É um pouco Conor McGregor, mas diferente, sabe? Uma marra ali também, né? Da forma como ele fala. O Sean O'Malley que tem o apelido de Sugar. Sabe por quê, André? Deixa eu ver se você sabe. Não sei. Too sweet to watch. Ele falou que ele é muito doce, né? É muito doce assisti-lo lutar, entendeu? Por isso que ele tem esse apelido. A gente até achava que era por conta de outros atletas de boxe e tal, mas não. É porque ele é muito docinho, assim, de se assistir, entendeu? Ah. E ele tá prometendo vir com tudo aí pra cima do Aljamain Sterling. Já tinha feito aquela encarada quando o Sterling venceu o Henry Cejudo na última luta, enfim. Mas quem tá roubando a cena aqui nos bastidores é o Merab Dvalishvili. Então, dependendo de como essa luta acabar também, já dá pra pensar, né? Sterling subindo, Merab assumindo uma rivalidade com o Sean, tem muitos desenhos pra acontecerem ainda, dependendo de como acabar essa luta. Eu sei que vai ser lutão, porque no papel também, ó, o Aljamain Sterling, ele é o recordista em mais defesas de cinturão consecutivas no peso galo, ele tem 3. Na história do peso galo isso nunca aconteceu, e ele é hoje, ele tem 19, ele vai pra 19ª luta no UFC, tá há bastante tempo na organização, tem muita experiência, por muito tempo duvidaram dele, até pela forma como ele conquistou o cinturão contra o Petr Yan, né, que foi ali por um golpe de que desqualificou o Petr Yan, mas enfim, tem provado nas últimas lutas que merece muito estar no posto de campeão, porque ó, ele venceu a revanche contra o Petr Yan, depois bateu o TJ Dillashaw e o Henry Cejudo, então tem que respeitar muito também o Aljamain Sterling. Enfim, esse evento, eu sou suspeita para falar, tô aqui em Boston acompanhando os bastidores, quero ver todas as lutas desde o começo, a partir da primeira luta ali da Karine Keller, a gente já vai acompanhar tudo que vai acontecer, mas as duas disputas de cinturão com certeza vão chamar muita atenção, então se você ainda não assinou o UFC Fight Pass, aproveita, vou pedir pro pessoal colocar aí o QR Code na tela, assine agora para não perder esse super evento, tem chance do Brasil sair daqui amanhã com mais um cinturão. E André, daqui a pouquinho a gente volta, só lembrando que a transmissão amanhã começa às 6h45 da tarde, mas eu, o André e todo mundo aí do estúdio, eu imagino, a gente volta daqui a pouquinho com a transmissão da pesagem cerimonial, as encaradas, o clima todo, os bastidores também, para você acompanhar direto aqui de Boston, tá bom? Um beijo aí para todo mundo que acompanhou o Resenha UFC, só lembrando aqui, me avisaram, a transmissão começa às 6 horas da tarde, tá gente? 6 horas da tarde amanhã. Beijo. Beijo, Eve, beijo pra você, beijo pra menino Max, que tá aí quentinho na barriga. Daqui a pouquinho a gente se encontra, 6 horas, a pesagem oficial, aliás, a cerimonial. Daqui a pouquinho a gente se encontra, você. Vai estar nessa comigo, Daniel? Não. Não? Acho que é o Carlão, né? Carlão vai estar comigo. Não. Edu. Edu, conta pra gente aqui. Enfim, a gente vai estar junto nessa pesagem cerimonial daqui a pouquinho, 6 horas, e a gente vai esmiuçar um pouco mais a categoria dos galos, né? Como é que isso pode se desenrolar depois dessa luta entre o Aljamain Sterling e o Sean O'Malley. Vamos ver a agenda, por falar em pesagem, 6 horas, tudo, vamos botar na agenda aqui, escrito, fica mais fácil para você entender o que a gente está falando. Ó, daqui a pouco, sexta-feira, 6 horas da tarde ou da noite, o UFC 292, a pesagem cerimonial, né, do evento de amanhã. Às 10h15 da noite tem o LFA 165, que acontece lá nos Estados Unidos, com transmissão em português, hein? O Max Soares vai narrar pra gente em português. Amanhã cedinho, 5 horas da manhã, tem o campeonato ADCC, o maior campeonato de grappling do planeta, seletiva legal, europeia. Hein? Bota o celular pra despertar, hein, Dani? Que legal. 5 da manhã, não, hein? Eu vejo depois no Fight Pass, né? Ah, no caro. Mas
A DCC, eu nem sabia, hein, que tava no Fight Pass. Cara, que... Você vê, né? Excelente. Nem só de UFC vive o Fight Pass. O maior evento de luta agarrada do mundo. Do mundo, cara. Do mundo. A Copa do Mundo. As Olimpíadas das lutas agarradas. É isso. E o bom é que você não precisa acordar às 5 da manhã pra assistir. A hora que você acordar, você conecta que vai estar lá disponível. Eu te ligo assim pra você acordar aí. Eu já tô acordado, as crianças acordam cedo. Terça-feira, 6:30 da noite, tem mais uma edição do Se Liga. Vou estar com a Virna nesse Se Liga, então tá imperdível o programa, hein? Ainda na terça-feira, 9 horas da noite, tem o terceiro episódio do Contender Series, Dana White's Contender Series, 7ª temporada. Na sexta-feira, 11 da manhã, teremos o UAE Warriors 43, mais um evento de MMA que você acompanha aqui no Fight Pass, essa edição que acontece na Arábia. E aí, no sábado, 5:30 da manhã, teremos o UFC que acontece em Singapura. É isso, 5:30 da matina. Aí vai ter que acordar querendo ou não querendo. Tem que acordar. Não só acordar, mas tem que estar presente aqui no estúdio. Vamos estar eu, Carlão Barreto, e nossa comentarista convidada, Norma Dumont, atleta peso galo do UFC. Vamos estar junto nessa madrugada de lutas, começando 5:30 da manhã. Que hora você vai chegar aqui, André? Aqui? É. Mas 15 para as 5, às 4:30 da manhã. Às 4:30, né? Eu moro aqui do lado. E aí, na sexta-feira, olha só, tem o Shotô Brasil 119, às 8 horas da noite, o UWC 47, o evento mexicano que revela ótimos atletas para o UFC, o Ultimate Warrior Challenge, à sexta-feira, 10 horas da noite. E aí, o nosso evento de sabadão, 5:30 da manhã, o UFC Holloway versus Zumbi coreano, que vai estar, ó, supimpa, beleza? Vocês sabem, né? 4 de novembro, vocês sabem o que, que tem, né? Ah, com certeza. Claro. UFC São Paulo. Passei ontem na frente do Ibirapuera, do ginásio do Ibirapuera, já... Oh, já deu aquela arrepiada. Já deu aquela arrepiada. Sentindo a vibração ali, né, Demian? E você tem a oportunidade de garantir esse evento de forma antecipada, 21 e 22 de agosto. Já vamos abrir a venda de ingressos para quem é assinante do UFC Fight Pass. Já vai poder garantir o seu ingresso, olha só. Só para os assinantes, Blades. 21 e 22 só para assinante. É, tem para assinante, tem uma outra... É, uma outra particularidade ali também, que a gente vai contar na programação também, quem assina outro tipo de serviço vai ter direito também a comprar. Não é exclusivo para quem assina Fight Pass, mas para quem assina, já está aberto no dia 21 e 22, para quem não assina, só no dia 23. Então você garante o seu assento. 4 de novembro, o UFC retornando a São Paulo diretamente do ginásio do Ibirapuera. Blades e Malhadinho, por enquanto, luta principal, mas está um card fantástico se formando. Todo mundo que luta, que tem lutado, fala que quer estar no card de São Paulo. Vai dar tempo de chegar em São Paulo não, né, Verminho? Não, não dá não. É. Janeiro. Mas vai estar ali assistindo. Ah, com certeza, com certeza. É, isso aqui é importante. A gente tá fazendo mel agora, abelha fazendo mel. É isso, é o momento de descansar. Virna, muito obrigado pela sua companhia. Eu espero que você tenha gostado de estar aqui nesse papo com a gente. Passa rápido, né? Passa rápido, Ave Maria. Bom, eu que agradeço, na verdade, por estar com esse time que eu sou fã de comentaristas. Obrigada. Obrigado. Você, pela presença. Ouça. Prazer estar contigo. Demian, tamo junto, parceiro. Bora. Amanhã, né? Amanhã. Hoje na pesagem, não. Amanhã. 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 Beleza. Então tamo junto, tá? E amanhã, 5 horas da manhã, no ADCC. Isso aí, boa. Galera, vamos ficando por aqui. Mais uma edição do Resenha do UFC Fight Pass com a nossa convidada Virna Jandiroba, atleta peso palha do UFC, Denemar. E, claro, você com a gente em todo o Brasil, em todo mundo, através das redes sociais e do nosso aplicativo. Para você que ainda não assinou, a hora é agora. Assine, curta amanhã o UFC 292. Temos a chance, a possibilidade de trazer mais um cinturão para o Brasil nas mãos e nos pés e na luta no coração da Amanda Lemos contra o Eli Zhang. Tem cinturão peso galo, 5 brasileiros nesse card. Então assine já e venha junto com a gente, faça parte do nosso time faixa preta. Beleza? Boa tarde, boa sorte e até sempre. Continuem ligados aqui no UFC Fight Pass, a nova casa do UFC. Win streak and the most wins and title defenses in the history of
waiting for. Aljamain Sterling versus Sugar Sean O'Malley. The strawweight golden glory goes through China's Sean Weili. She's a special athlete. Unbelievable knockout power. She's a killer. Amanda Lemos. Nobody in the division hits that hard. She's so strong and so good at finding shots that can end your night. The Octagon has descended upon Boston. A emoção está de volta. Vem aí, o UFC São Paulo. Jailton Malhadinho Almeida versus Curtis Blaydes. Dia 4 de novembro no ginásio do Ibirapuera. A nova casa do UFC está de portas abertas. No UFC Fight Pass, você assiste ao vivo a todos os eventos do UFC e de várias outras organizações. Acesse ufcfightpass.com.br, assine e assista tudo onde e quando quiser. E o melhor, a partir de R$ 24,90 por mês. Você nunca mais vai perder nenhuma luta. UFC Fight Pass.